Salve galerinha do YouTube. Tá porra. Tô fazendo aqui o primeiro Black Vlog do canal. Não, Bike Vlogs. Eu tô bugado aqui. Dá uma voltinha hoje. Dá uma pequena voltinha. Faz tempo que eu não ando. Tô andando com isso aqui. Olha o barulho aí. Jesus. Carroça. Meu. Caralho. Eita porra. Cara, o buracão aqui tá louco. Eita porra. Eita porra. Galera, eu vou estar fazendo um vídeo do canal. Eita porra, cara. Dos dias de vídeos que eu vou postar. Postarei o vídeo hoje também. Eita porra, caralho, tio. Acho que eu vou cair, tiozão. Isso é louco, cachorreira. Fique devagar que choveu. Aí tá de lama aqui na rua. Eita porra, e isso. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal, compartilha com os amigos. Eu vou terminar de fazer o vídeo. Eita porra.